Márcia tinha 14 anos quando conheceu o atual marido. Aí engravidei com 16, aí nossos pais reuniu para a gente casar, né? Um projeto de lei aprovado pelo Senado impede em qualquer caso o casamento de pessoas com idade inferior a 16 anos. A nova proposta altera o Código Civil que atualmente permite o casamento entre jovens dessa faixa etária em casos de gravidez. O Brasil é o quarto país do mundo em casamentos infantis. Quase 900 mil mulheres brasileiras se casaram até os 15 anos de idade na última década. As regiões Norte e Nordeste apresentam os maiores índices. Você precisa ter maturidade para tomar a decisão. Você está numa fase de transição. Na vida infantil, você está indo para a adolescência, para a vida adulta. Casamento, ele envolve muito outras coisas, que é a maturidade, educação financeira e a educação também profissional. O texto aprovado ainda prevê a permissão do matrimônio se houver autorização dos pais ou representantes legais, mas apenas para jovens que já completaram 16 anos. O projeto segue agora para a sanção do presidente Jair Bolsonaro.